Bom dia, pessoal. Eu vou falar um pouco sobre ambiente de desenvolvimento para microserviços. Na verdade, eu não tenho um título muito bom para a palestra, então tipo, meio que escrevi qualquer coisa e fui ajustando. Quer dizer, eu tinha conteúdo, eu não tinha um título muito bom, então comecei a escrever só. Bom, para quem não conhece, eu sou o Hugo, eu sou formado na UFSCar Campus Sorocaba. Foi meio esquisito, mas beleza. Eu trabalho atualmente na Vagas. Vocês podem me encontrar tipo, em qualquer rede social por Hugo Nomura, acho que não vai ter algum outro. Bom, beleza. Falando um pouco sobre microserviços, para a gente não começar muito jogado assim, né? Então, basicamente, assim, a premissa de microserviços é, sei lá, você tem seu monolito gigante aqui, que tem vários comportamentos e que é meio difícil de escalar, né? Então, você começa a quebrar ele em domínios, em serviços, que respondem por cada parte do sistema, né? E a escalabilidade acaba se tornando um pouco mais fácil, né? Então, aqui é mais ou menos o que eu falei. Então, basicamente, o que você vai fazer é mapear os domínios do problema e desenvolver assim de uma forma normal, assim. Então, para você desenvolver o serviço, o microserviço em si, é uma abordagem bem tranquila, uma abordagem bem tradicional, assim, né? Então, tipo, sei lá, se for um microserviço em Rails, você vai dar um Rails new, nome do serviço, vai fazer seu desenvolvimento, push no repositório e boa. O problema maior, que pelo menos eu tenho encontrado um pouco mais. Opa, tá. É mais ou menos isso que. E lá vamos nós, né? Bom, o problema maior que geralmente eu tenho, e na verdade eu não sei se é a dor de vocês também, mas é a partir do momento que você precisa começar a usar os microserviços dentro da sua aplicação, você começa a ter alguns certos problemas, né? Porque, não sei, se você precisa entrar, sei lá, fazer alguma coisa como entrar na pasta do projeto. Do serviço, setar a versão do Ruby que você usa, não sei, alguma coisa assim, dar um bundle, esperar lá uma cacetada de tempo, executar na porta que você quer, e tipo, assim, para cada serviço. O que é uma abordagem um pouco chata, assim, né? Se você for ver bem, e tipo, tira um pouco do fluxo da sua aplicação principal, né? Bom, então, é meio estranho, assim, né? Digamos assim. Eu acho que para você gerenciar bem o microserviço, acho que uma coisa que é bem aceita pela comunidade, acho que a maior parte de vocês devem estar usando, sei lá, criar um Dockerzinho lá, criar um Dockerfile, tipo, adicionando no projeto, dá um run lá e boa, né? Então, sei lá, você vai ter tipo um Dockerfile por serviço e provavelmente você vai ter que dar só um, tipo, entrar na pasta do projeto e dar um build e boa, né? Tem uma, assim, novamente para cada serviço, assim, o que é legal, assim, vai, vamos dizer assim. Assim, mas ainda assim, acho que dá para fazer alguma coisa um pouco melhor, né? E daí, acho uma ferramenta que o próprio Docker dá, que é o Compose. Então, a partir do momento que você tem o Compose, você, tipo, cria um Docker Compose.yaml na sua aplicação principal e daí você referencia, né? Você continua tendo um Dockerfile por serviço, provavelmente. Não tá funcionando? Ah, opa, beleza. Não sei se o pessoal lá de fundo tá ouvindo. Ah, desculpa, gente. Tá. Então, novamente, você vai ter, tipo. Tá. Você vai ter, tipo, um Docker. Um Compose por serviço, provavelmente. Mas, pelo menos, da sua aplicação, efetivamente, você consegue dar, tipo, um comando, tipo, entra na pasta do projeto, dá um Docker Composer up e você tem todo o seu ambiente de desenvolvimento lá, beleza. Assim, trabalhando um pouco com Docker Compose, o que você faria seria, lá, você tem o up para você subir os serviços, você tem o down para você destruir os containers que você tem e, não sei, acho que numa coisa mais dia a dia, assim, que você não tem muitas alterações, você acaba usando só um Docker Compose start quando você quer rodar os serviços e um stop, né? Na verdade, você tipo dá um up, cria suas aplicações, os containers para seus serviços. A partir do momento que você der o start, stop, ele vai ficar reusando esses containers e vai ser bem mais rápido. Eu acho que isso é uma coisa bem aceita na comunidade, pelo menos eu tenho visto isso bastante no pessoal que implementa microserviços. Mas um problema que eu ainda vejo é tipo, ah tá, ficou uma coisa um pouco mais legal. Assim, uma coisa que eu ainda vejo com relação a um gap, assim, é com relação ao código, né? Então,
Assim, é uma boa pergunta, né? Porque provavelmente você vai ter que, tipo, entrar na sua pasta de projeto e clonar cada microserviço, assim, novamente, né? E, sei lá, acho que eu já vi várias versões disso, sei lá, criar um workspace e daí, tipo, clonar todos os serviços lá. Mas ainda assim você realmente vai ter que ficar clonando cada serviço, né? E, assim, beleza, como a gente resolve isso? Opa! Aí, para fazer a atualização de cada service, a partir do momento que rola e você precisa subir de novo nos seus containers, você precisaria ficar entrando na pasta de serviço, dando um pull, um fetch, rebase, etc. O que também não é uma coisa muito legal, assim, né? Tá, e daí como que a gente resolve isso, assim, né? E a maior parte das pessoas com quem eu converso, elas dão meio que essa resposta, assim, tipo, sei lá, usa desse jeito mesmo e boa, né? E, assim, uma das abordagens que eu vi e eu gostei é usando o próprio Git, né? Então, tipo, você pode usar esse cara aqui mesmo e, tipo, você vai ter, tipo, o seu projeto principal e você adiciona os outros serviços como submódulos do seu projeto, né? Então, para você configurar, vai ser uma parte um pouco complexa. Um pouco mais chato, assim, que é basicamente você vai entrar na pasta do seu projeto, vai dar um submodel add, adicionar o URL do repositório do seu microserviço, sei lá, o que eu fiz aqui é tipo criar um subfolder e chamar, sei lá, o nome do microserviço, por questão de organização, alguma coisa assim. A partir do momento que você fez isso, você vai ter tipo um arquivo novo lá no seu repositório chamado git submodels, e você vai ter a pasta do serviço que é basicamente uma referência para aquele serviço, né? Então, daí você vai lá e comita essa alteração e dá um push no repositório lá, normal. Beleza. Realmente para cada microserviço, mas pelo menos só, sei lá, uma vez que você vai fazer isso, a configuração, né? A partir do momento que você vai utilizar, a utilização é meio tranquila, assim. Você pode dar um clone e se você dá um clone por default no Git, ele vai dar um. Ele vai baixar o seu repositório normal, mas os microservi o, a pasta de services, que são os submódulos lá, na verdade, eles não vão ser clonados, eles vão ter só a pasta e vão ter a referência. Então, se você der só um git clone --recursive, ele vai lá e vai clonar com tudo que tem de mais recente lá no repositório dos seus serviços, né? Ou você também pode dar, sei lá, um clone só pela URL, e daí realmente vai ser aquele caso que eu falei, que tipo. Não vai ter nada lá nos seus repositórios. Você vai ter que dar daí um git submodel init, e daí você vai ter que dar um git submodel update, --- remote, e o nome do seu submódulo, né? Esse parâmetro aqui é opcional, na verdade, então se você quiser, tipo, atualizar todos eles, na verdade, você usaria só esse comando até aqui, sem a parte dos submódulos. Bom, beleza. Tá, opa. Para fazer a atualização dele também é meio tranquilo, é só usar lá, a partir do momento que você tem o código na sua máquina dos serviços, é um git submodel update, --remote e o módulo. Que, sei lá, me parece uma coisa melhor do que ficar realmente entrando em cada pasta e depois, sei lá, de repente você baixou o projeto, você esqueceu de configurar alguma dependência, e daí você vai ter que só descobrir isso quando você vai botar a aplicação para rodar, e daí, tipo. Sei lá, você tem que ficar clonando, configurando e é uma tarefa um pouco manual e monótona. Assim, algumas dicas, pelo menos do que eu tenho vivenciado lá na Vagas. A gente tem dois produtos muito similares que, por algum acaso, também dependem dos mesmos microserviços, né? Então, de repente, para não ter código duplicado, assim, tipo, ter uma aplicação e daí ter todos os serviços dentro dela e ter outra aplicação e ter todos os serviços dentro dela, eu posso, sei lá, tipo, em uma delas, tipo, eu realmente tenho o código e na outra eu só referencio e crio um shortcut, sim. Eu diminuo a questão de espaço em disco. A gente acaba usando essa questão de atalho mais para, tipo, fazer backup de banco, essas coisas assim, que são arquivos um pouco maiores. Para código, assim, dá para fazer para deixar um pouco mais transparente, de ter só um lugar para você ficar dando submodel update, remote, etc. Uma outra dica que é da própria doc do submodels é você tem a opção de usar um for each, né? Então, no caso de, sei lá, se você quiser que todos os seus
os seus serviços façam checkout para uma determinada branch. Você dá, sei lá, um git submodel for each e o nome do comando. Ou mesmo servir para, sei lá, fetch e rebase e qualquer coisa nesse sentido. E, bom, acho que é isso. Acho que eu fui até meio rápido demais, não sei. Mas eu também não quis ficar me alongando demais, assim. Dúvidas? Opa! Oi. Tem um serviço lá que mudou a versão e quebra o comportamento lá para os clientes dele, né? Como que mantém assim a versão entre, assim, tem um serviço que consome outro e um Tá. dentro dessa cadeia, entendeu? É que o deploy Tá. quebra. Como que mantém essa coerência assim? Ah, eu preciso da versão X. É, geralmente deploy meio quebrado, assim, a gente não costuma, não é do nosso cenário, assim, né? Mas, assim, geralmente quando tá, com alguma coisa está em desenvolvimento, fica na feature branch mesmo, e a partir do momento que tá pronto, está estável, realmente vai para a master, né? Então a gente sempre trabalha com código estável, né? Bom, acho que é isso, na verdade. Assim, não sei se. Geralmente a gente não tem muitos problemas. A pergunta dele, vocês têm costume de versionar a API também, ou o Ah, versionamento sim. fica mais restrito ao de fato ao Git, a Codebase? Versionar a API, no caso, Personalmente, tipo, deploy, ter um via barra Git, V1. via Isso, Codebase, tá. ou via header? Geralmente, eu até ia responder isso, daí eu tinha esquecido, valeu por lembrar. Geralmente, quando é alguma coisa que quebra o comportamento de alguma coisa que já existe, a gente solta uma release nova. A gente nunca precisou fazer isso, na verdade, mas o comportamento seria mais ou menos assim, né? Tipo, você tem um barra V1. Se você fez alguma coisa que quebra, sei lá, que é um barra V2. Se você está fazendo só incrementos dentro dessa V1, a gente acaba usando a própria V1 mesmo. Como que é feito o deploy disso daí? O deploy para tipo QA, prod, qualquer coisa assim. Como que é o Tá. sistema? O que a gente tem um serviço nosso lá que é tipo, a gente chama de kitchen, que na verdade ele só gera um ponto deb e daí ele tem umas tasks lá, né? Tipo, no fundo não é tão diferente lá de um deploy via Capsicum. Ele vai lá, ele pega compila os assets, roda os testes, normal, né? Como quando a gente faz o clone por default, os submódulos não vêm, então acaba não subindo sujeira pro repositório mesmo. São só as chamadas para os outros ambientes, né? Na composição dos seus serviços lá, por exemplo, se você tem um serviço que de repente você não vai fazer nenhum tipo de alteração nele, talvez você nem precisasse checkoutar esse código, entendeu? E de repente utilizar um próprio Docker Compose, talvez, sei lá, um Docker, um repositório de Docker privado, e você ir alimentando esse cara no seu service, por exemplo, e aí na hora de fazer um Docker Compose lá, você podia colocar como mais uma dependência, entendeu? Talvez Sim. fique mais interessante do que ter submódulos, não sei se você avaliou isso. Não, acho que realmente, tipo, é uma alternativa, mas às vezes a gente tem alguns problemas com algumas APIs e tipo, eu já passei por isso em alguns lugares, que de repente a API só retorna para você, sei lá, um erro 500, assim, e você não entende direito o que está acontecendo, né? De repente, às vezes você tem que pegar e botar a mão na massa e realmente mexer no serviço, botar um try lá e tentar entender. Acho que talvez nesse sentido fica um pouco mais fácil, né? Porque você realmente não precisa fazer um attach lá no container do Docker para ir lá e inserir um debug, né? Você pode usar via seu próprio Sublime lá, ir lá e inserir um try. Mas realmente é uma abordagem boa, assim. Fechamos. Bom, acho que é isso. Valeu, gente. Eu trouxe uns cadernos e umas canetas lá do pessoal de marketing do Vagas, então se vocês quiserem, sei lá, se a organização quiser distribuir ou o pessoal quiser pegar, tipo, vou deixar isso. Beleza? Valeu.